Olá, boa tarde, CCMA for All. Hoje estamos aqui, vamos começar por dar resposta a este laboratório, na qual hoje vamos configurar, vamos pegar o primeiro e o segundo ponto e vamos até o terceiro ponto. Garantir que esses pontos estejam todos concluídos, ok? Garantir, configurar as VLANs entre os sites, garantir a conexão entre os sites e terceiro, garantir que os pacotes dentro do site, entre os sites, possam ir à internet e que haja comunicação entre eles, ok? E após farei um outro vídeo na qual vou demonstrar o resto das configurações, que é limitar a largura de banda na partilha de ficheiros entre sites, limitar a largura de banda no uso da internet entre os sites, ok? Sem mais demora, o nosso cenário sofreu algumas alterações, mas insignificantes, ok? Tenho aqui um user que está a rodar aqui. Deixa-me ver aqui o jump. Tem um user e tem um file server. File server é o nosso Windows Server 2008, já que estou a usar o Windows 7, ok? Sem mais demora, a princípio vamos começar por configurar a FortiGate, que vai ser o elo de ligação entre o nosso roteador e... Ok, acho que não preciso, deixa-me fazer um shutdown nisto aqui. Ok, eu até já tenho aqui o nosso switch, o nosso router aberto, só que não tem nada configurado. Ok, também tenho a FortiGate. A priori vamos começar por configurar a FortiGate, depois o switch, whatever, tanto faz. Ok, vou dar aqui um ajustezinho para que a gente possa conseguir acompanhar as configurações, ok? Muito bem, vamos começar pela FortiGate. Vamos fazer um admin. Vamos configurar primeiro a interface que vai ligar à internet. Vamos configurar a interface LAN do site. Depois vamos gerir a FortiGate de dentro do PC da rede LAN, ok? Vamos fazer config System Interface Edit Port 1 Set IP 192.168.1.1.255.255.255.0 Enter Set Allowed. Set Allowed é para configurar o HTTP, o HTTPS, para habilitar alguns protocolos, ok? Ping, SSH, acho que por enquanto esses basta. Depois vamos dizer um End, ok? Ele já salvou também automaticamente. Vamos lá ver se o nosso Windows 7 já arrancou, já está com ele. Vou minimizar o file server, ficar apenas com este. Vejam que ele está aqui a tentar ganhar IP, mas não consegue porque não tenho DHCP configurado. Então vou entrar aqui, vamos meter estaticamente, depois vou retirar e vou deixar. Depois de eu configurar a FortiGate para mandar DHCP, vou retirar o IP que eu estou a colocar aqui, ok? 192.168. Vamos puxar aqui 1681.2.192.168.1.1, ok? A priori, com estas configurações, ele está a validar. Já vamos ter acesso à nossa FortiGate. Enquanto isso, enquanto ele fica a processar,
Vamos no nosso roteador, ok? Então vamos dizer no, que eu quero fazer as configurações manuais, network, pode ser. Ok, vamos começar a configurar o nosso roteador. Deixa eu minimizar isto. Até podemos cancelar. Enquanto o Windows 7 está aí a arrancar, só dar uma minimizada aqui. Ok, então vamos lá. Config terminal interface fast 0/0 IP ADD 197.112.1.1.255.255.255.252. Ok? Vamos usar apenas dois itens. Description, link, point to point. Ok? No shutdown. Vamos também interface. Vou sair primeiro desta. Exit. Interface fast 0/1. IP ADD 10.10.20.1.255. .255.255.0 no SH. Ok, vamos configurar um DHCP aqui rápido. Acho que é IP, não, IP DHCP exclude address. Vai ser 10.10.20.1 até o 10.10.20. Não, pode ser apenas só um, ok? Só excluir apenas um. Vamos dizer agora IP DHCP pool LAN. Não, LAN 2, desculpa. Network vai ser 10.10.20.0.255.255.255.0. DNS server vai ser 10.10.0. Desculpa, 20.1. Default root 10.10.20.1. Ok, exit show IP interface brief só para verificar se as portas estão up e lá elas estão up. Ok, fazer um copy run startup. Ok, vamos lá ver aqui os nossos computadores e vamos lá abrir a FortiGate 192.168.1.1. E aqui vamos lá ligar a nossa network. Admin. Ver aqui a nossa placa de rede.
Bem. Para gerir aqui a nossa FortiGate, fazer as configurações no PC remoto está muito, muito lento. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou configurar a interface e vou trabalhar com ela no browser do meu PC local, ok? Mas isso não vai mudar nem vai estragar o nosso ambiente, ok? É só para termos aquela agilidade na resolução dos problemas. Deixa-me cá ver. Cadê este camarada? Disable, já apanhou. Deixa-me cá voltar aqui. Um pouquinho lento. Ok, agora vamos aqui. Enquanto aqui está a processar, que é para ver o IP que ele vai pegar, vamos configurar já em rotas, ver terminal. Já pegou o 129. 48129. Deixa-me ver aqui. Pegou 129. Então pegou 129. Vamos vir para aqui. Vamos dizer 172. No lugar aqui vai o 9. Ok, voilà. A partir daqui fica-nos mais simples gerir a FortiGate, mas sem esquecer que continuaremos a demonstrar o que a gente está para demonstrar, ok? Sem nenhum problema. Ok, conforme eu estive a tentar fazer aqui, eu vou desativar agora o DHCP nos PCs da rede e vou nomear as portas. Por exemplo, esta porta vai ser do site 1. Site 1. E vamos meter o servidor DHCP a funcionar. Vai dar a partir de 2. Default Gateway e voilà. Aplicamos. Vamos à porta 2. Na porta 2 já está. Vamos só dizer que é internet. É a porta da internet. Vamos habilitar. Nessa porta nós só estamos a permitir ping HTTPS vindo de fora. A porta 3 vai ser o site 2. Ok? Site 2. E vamos configurá-lo com 197.1.2.1.2. Vai ser 255.255.255.252. Deixar o HTTPS, o ping, simplesmente com o ping. Quer dizer, quem estiver fora não poderá aceder a nada aqui. Acho que aqui está faltando alguma coisa. Está certo. Vamos validar. Ok. Agora vamos testar se o ponto a ponto está em cima. Isso está a funcionar, ok? Então vamos fazer um exit, fazer um ping 197.1.2.1.2. Não tem resposta. Negativo. Negativo porque aqui está errado. Nosso IP aqui está 192, quando tinha que ser 197. Falta dizer aqui o ok. Agora sim. Agora já vai conseguir pingar. Sorry, sorry, pinga. Lá está, já passou.
Pingamos ali, vamos ver também na FortiGate, vamos também fazer um teste, só para ver se já conseguimos pingar de um lado para o outro. Execute, ping, 197.1.1.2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 .1.1.1.1.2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 .
Policy Object, Policy, e vamos criar. Antes de criarmos as policies, primeiro vamos criar a rota, uma rota default ou uma rota estática também, mas a mandar tudo para a internet. Então vou dizer internet. Quem é a gateway da internet? A gateway da internet é um 172.16.48.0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 .
E vamos fazer um ping para o 172.16.48.2 contínuo, ok? Vou ativar aqui para ser minúsculo. Aqui também vamos fazer o mesmo. Ping 172.16.48.2 contínuo, ok? Vamos deixar aqui. Aqui também vamos deixar cá embaixo. E agora vamos configurar o acesso à internet para os referidos sites, ok? Voltamos a abrir a FortiGate, porque agora a internet tudo vai ser configurado na FortiGate, porque a fonte de entrada é a própria FortiGate. Então vamos vir aqui Create New e vamos dizer site 1, site, desculpa, eu quero escrever tudo em maiúsculo, site 1 to internet. Porta de origem, site 1, porta de saída, internet. Vamos permitir all. Destination também vamos permitir all. Service, vamos dizer all também. E vamos deixar o NAT ativado, ok? Porque é necessário o NAT estar ativado para que haja a tradução do nosso endereço privado para a rede pública. Vamos dizer all session e vamos fazer um ok. E já temos aí respostas do nosso PC a ir à internet, ok? Vamos criar mais outro acesso à internet para nossa filial, ok? Para nossa filial ou site 2, nós vamos fazer site 2 to internet. Interface de origem site 2, interface de saída internet, service. Depois podemos bloquear alguns serviços. All service all também. Lembrando que aqui também vamos deixar o NAT ativado. NAT tem que estar ativado. Vamos fazer All Session. E quando aplicarmos, nós vamos ter a internet a passar. Já temos aqui a internet a passar. Nesse contexto, deixa-me só ajustar aqui. Cumprimos com os pontos 1. 2 e 3, garantir que primeiro, garantir a configuração da LAN, está feito. Segundo, garantir a conexão entre os sites. Também temos aqui o resultado dos sites, um a pingar ao outro. Estou a pingar desta máquina para esta, são sites diferentes. A gente fizer um tracer. Para o 10.10.20.2, vamos meter o D em frente para evitar que ele fique a pensar a tradução dos nomes. Lá temos o nosso tracer e o caminho aonde ele passa para chegar ao destino. Sai pelo ponto a ponto, que é o 197 112 11. Agora aqui vamos fazer um outro teste e fazer um tracer para internet, ok? E vamos ver qual é o caminho que ele está a pegar. Fazer um tracer, traço D, a internet é o 172.16.48.2 e enter. Ele passa pelo ponto a ponto, depois chega até a gateway da internet. Ok? Bem, acredito que podemos também ver os nossos pacotes e o que a gente está a fazer agora
via Forte Gate, no Forte View. Podemos vir aqui no Forte View All Sessions. Em All Sessions nós vamos ver os nossos pacotes a baterem, quanto é que a gente está a fazer de usar durante a transmissão, a comunicação, utilizando o pacote, o protocolo ping, que é o que a gente está a fazer agora. Ok? Podemos também clicar aqui e ele vai nos levar diretamente à política, que na qual está a fazer o processo de envio e a política que está aplicada nessa porta, nesse caso. Ok? Temos aí o tráfego da internet, temos o tráfego local e pronto. Espero ter dado o meu contributo com isto. Na próxima videoaula vamos fechar os pontos 4 e 5 e só tenho a desejar um feliz domingo para todos e CCNA for all. Até o próximo vídeo.